Localizado no centro geográfico da costa brasileira, o estado do Espírito Santo, graças ao sistema rodoferroviário que o interliga aos pontos extremos do país, tornou-se para uma vasta área de nosso território a mais vantajosa das opções de chegada ao mar. Direção Norte-Sul, a BR-101 e a Rede Ferroviária Federal cortam praticamente toda a costa brasileira, enquanto a ligação com o Brasil Central é feita pela BR-262, Estrada de Ferro Vitória-Minas e a Rede Ferroviária Federal. Desta forma surge o Espírito Santo, interseção dos eixos básicos do sistema brasileiro de transportes, como terminal para um vasto corredor, cuja área de influência de 700 mil quilômetros quadrados é das mais promissoras. Assim é que o Porto de Vitória, recordista na movimentação de carga por metro linear de cais, prepara-se aceleradamente para atender às solicitações dos estados do Espírito Santo, Minas Gerais, Mato Grosso e Goiás, regiões em franco desenvolvimento. Sua expansão, tecnicamente elaborada, prevê o atendimento específico às peculiaridades de cada região. O cais de Capuaba, em construção pela Portobras, representa a consolidação de uma das metas prioritárias do governo federal, pois definido como terminal do corredor de transportes, é construído para atender de maneira satisfatória os usuários que certamente serão atraídos por suas facilidades operacionais. Projetado para exportação de produtos agrícolas, pecuários e industriais, o cais de Capuaba disporá de um silo vertical com capacidade dinâmica de 750 mil toneladas por ano em sua fase inicial, devendo atingir 2 milhões e meio de toneladas em sua fase final. Para garantir a produtividade prevista, o cais de Capuaba poderá receber cereais a 600 toneladas por hora em sua recepção rodoferroviária e expedirá para o carregamento de navios a 1.200 toneladas por hora inicialmente, velocidade que será elevada para 1.800 toneladas por hora quando de sua expansão. Thank you.
para a armazenagem de carnes e sucos, um armazém frigorífico com capacidade estática de 5 mil toneladas está em sua primeira fase de construção. Um armazém com área de 4 mil metros quadrados abrigará a carga geral e sua utilização está prevista para o início de 1978, operando com celulose. Com relação aos produtos siderúrgicos, um galpão com 7.500 metros quadrados, dotado de acesso ferroviário interno e equipado de modernas pontes rolantes, permitirá a fácil operação das cargas previstas. Um pátio de estocagem com área de 45 mil metros quadrados, facilitará a operação de movimentação anual de mais de 200 mil toneladas em carga geral e containers. O sistema de interligação básica de transporte já está praticamente implantado, com a pavimentação provisória de acesso rodoviário, enquanto o acesso ferroviário já permite chegar ao armazém de carga geral, onde ficará estocada a celulose, a ser exportada em princípios de 1978. Previsto para maio, o término de toda a superestrutura do acesso ao silo de cereais, onde o pátio ferroviário permitirá a operação com composições de até 80 vagões. O complexo portuário do Espírito Santo, composto atualmente do Porto de Vitória e do Terminal de Tubarão, registrou durante o ano de 1976 a expressiva movimentação global de 58 milhões e 700 mil toneladas, cujo valor de 18 bilhões e 400 milhões de cruzeiros representou um incremento da ordem de 200% em relação às marcas atingidas em 1975. Ainda para a exportação de minério, o terminal privativo de Ubu, localizado ao sul de Guarapari, no Espírito Santo, construído e operado pela Samarco, exportará em sua primeira fase 7 milhões de toneladas de minério fino e peletizado. Para atender ao complexo paraquímico de Aracruz Celulose e demais usinas localizadas na área de influência da Costa Capixaba, constrói a Portobras, através de sua subsidiária Portocel, o Porto de Aracruz, de caráter público, com características específicas para exportação de celulose. Projetado para atender a importação de carvão e exportação de produtos siderúrgicos, não só do Parque Industrial de Minas Gerais, mas também da usina de Tubarão, o Porto de Praia Mole, planejado para movimentação de 9 milhões e 700 mil toneladas em sua fase inicial,
com capacidade final de 16,5 milhões de toneladas. Quando de sua total implantação, o complexo portuário do Estado do Espírito Santo sintetizará o esforço dos estados componentes de sua área de influência, que contribuirá com elevada parcela de nossa pauta de exportação, gerando divisas, criando empregos, distribuindo renda e, sobretudo, promovendo a integração e desenvolvimento.